Os municípios com população até 50 mil habitantes podem participar do curso à distância sobre planos locais de habitação de interesse social. Sem o plano, os municípios não conseguem recursos federais de habitação de interesse social. O repórter Paulo La Salve está ao vivo e tem mais detalhes. Boa noite, Paulo. Boa noite, Madelene. Este curso vai ser ministrado pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ele vai ser à distância pela internet, com 50 horas de duração distribuídas durante 5 semanas. 6.300 vagas estão disponíveis. Quem vai dar mais detalhes sobre o curso é Rodrigo Delgado. Ele é técnico da Secretaria Nacional de Habitação do Ministério das Cidades. Boa noite, Rodrigo. Qual que é o objetivo central deste curso? Boa noite, Paulo. Boa noite, telespectadores. O objetivo desse curso é capacitar os técnicos locais das prefeituras com população até 50 mil habitantes para a elaboração de seus planos locais de habitação de interesse social. Agora, o plano local de habitação de interesse social, ele se posiciona em qual momento para a liberação de recursos pelo Ministério das Cidades para os municípios? O plano local é um dos requisitos para que o município tenha regularidade no Sistema Nacional de Habitação, que existe, que tem um fundo nacional. E para acessar os recursos do Fundo Nacional, o município precisa estar regular nesse sistema. Então, o plano é um dos requisitos para acesso a esses recursos. E após a elaboração do plano, o município pode, poder acessar os recursos do Fundo Nacional de Habitação, Interesse Social. Agora, os municípios apresentam o plano para os seus conselhos municipais de habitação e também enviam para a Caixa Econômica Federal, aqui em Brasília, que dá o aval para a liberação dos recursos, é isso? Perfeitamente. O município, ao elaborar seu plano, vai apresentar o seu plano ao Conselho Gestor do Fundo Local de Habitação, e a aprovação do Conselho Gestor é que vai legitimar a elaboração desse plano. A Caixa Econômica fará o atesto do recebimento desse plano e informará o Ministério das Cidades da regularidade desse município no Sistema Nacional de Habitação e Interesse Social. Muito obrigado pela entrevista. É bom lembrar que os gestores municipais ligados à área de habitação podem inscrever seus técnicos no endereço eletrônico www.cidades.gov.br até o próximo dia 6 de novembro.